vários 200 metros me deram medalhas, né, dentro e fora do Brasil. Mas esses 200 metros da tocha pode ter certeza que é um dos mais importantes, né, assim, o mais marcante que vai ficar na história. Só de lembrar de poder vir aqui e dar um abraço na minha família, eu fiquei muito emocionada. É uma honra receber a Tocha Olímpica, Rio Branco fazer parte, o Acre fazer parte da Rota da Tocha. Estamos aqui fazendo uma grande festa, é um grande momento e nós estamos muito alegres com essa oportunidade. Desde que foi anunciado o Brasil como representante que iria sediar as Olimpíadas e Paralimpíadas, teve uma evolução muito grande de investimento. E com isso vieram os resultados. Isso é muito bom, a gente saber que está plantando para que as futuras gerações possam ter menos sacrifício, possam se dedicar mais e sofrer menos que nós sofremos para chegar aqui. As Olimpíadas é um evento da humanidade onde se reafirmam os valores como a luta pela paz, pela igualdade, contra a desigualdade, o racismo. Portanto, um evento muito importante. Está de parabéns os acreanos por receberem tão bem a tocha olímpica e por entrarem no espírito olímpico. Quando a tocha passou, para mim foi muito emocionante.